Gente, vê se eu posso roubar o meu cachorro. Eu tô aqui na loja Extreme Santos, ó. Aí, ó. A Carla abduzindo meu cachorro, gente. Aí, ó. Abduzindo meu cachorro. Corrompendo meu cachorro com bolacha. Quer ver se ele vem, ó, morcego? Olha lá, ó. Não vem. Olha lá. Gente, eu tô aqui na Extreme, ó. Depois segue uma pessoa super gente boa aqui, ó. Só não traga seus cachorros, viu? Que a Carla abduz. Tá abduzindo, olha, olha, ele não vem.